campeonato online da SAPS. Serão 2 horas por semana, incluindo o suporte ao Opa Box, e você pode treinar dentro de casa. Além dos resultados individuais, cara, teremos competições entre os gols, onde não importa o resultado, sim a participação de vocês. Melhor de tudo, galera, é grátis. Então, sem perder, fale com o seu coach, se inscreva no nosso site. E aí, vamos para esse desafio?